aumentou o número de desabrigados e desalojados em Teoflotone por conta das chuvas da semana. O fim de semana foi de muito trabalho para a Defesa Civil e Corpo de Bombeiros. As vistorias estão sendo aceleradas para identificar mais situações de risco. A nossa equipe acompanhou essa situação terrível em Teoflotone, né, gente? Fantoni Peço, Vitor Cui, balança. Equipes da Secretaria Municipal de Assistência Social fizeram vistorias no bairro São Diogo. Na comunidade, 14 famílias acionaram a Defesa Civil. A casa de Neilde foi invadida pela enxurrada. Invadiu tudo, a água do rio veio, entrou na nossa casa e fez um arraso. Perdi roupa, perdi guarda-roupa velho, acabou tudo. Tudo. Então, e aí o barranco correu e nós estamos sem saída. O portão já está para descer também. E eu não sei nem o que fazer mais. A secretária de Assistência Social diz que desabrigados e desalojados já foram acolhidos em abrigos, casas de parentes e até com aluguel social. Uma área muito atingida foi a Bela Vista, as moradias à margem do rio Santo Antônio. Nós colocamos lá à disposição um abrigo ali. O padre Igor cedeu a igreja, a paróquia Santa Luzia, para estar acolhendo aqueles que necessitarem, certo? Então já improvisamos um abrigo lá, se precisar, a pessoa precisando pode ir para lá. E aí a gente está atendendo. Muitas pessoas foram acolhidas por familiares. Né? Nós temos em torno lá de uns 45 desabrigados. Na Vila Pedrosa, o barranco deslizou e destruiu uma casa. O carro da família desceu a ribanceira e ficou preso numa árvore. Ninguém ficou ferido. No centro da cidade, uma agência bancária foi inundada pela enxurrada que desceu pelos fundos do prédio. Os rios Santo Antônio e Todos os Santos começaram a baixar. Equipes do Corpo de Bombeiros têm feito média de 30 vistorias por dia em locais de risco. O sargento Christian diz que a maioria dos locais são risco de deslizamento de barrancos. Nossa cidade, né, a gente sabe o relevo dela, a gente sabe que aqui é rodeada por morros, tem muitos locais de risco mesmo na cidade de Teoflotone. E as vistorias que estão entrando aqui, as solicitações, são vistorias de risco de desabamento, vistorias de deslizamento de solo, alguns locais que tiveram alagamento, né, inundação. Então são esse tipo de vistoria e de solicitações que estão entrando. Após decretar a situação de emergência por conta das chuvas e em busca de recursos junto ao governo para socorrer as vítimas, a Prefeitura também lançou uma campanha solidária de arrecadação de donativos para atender as pessoas de forma mais emergencial. A campanha Natal Solidário vai destinar produtos a famílias atingidas pelas chuvas. Todas aquelas pessoas, né, que queiram ajudar estas famílias, tanto com cesta básica, com roupas, com móveis que têm condições de, né, de serem aproveitados, nós estamos recebendo. Tem o telefone nosso já no cardzinho, é só comunicar que nós vamos buscar na própria residência. A previsão do tempo em Teoflotone indica mais chuvas nos próximos dias. O sargento Christian pede às pessoas que, em caso de suspeita de risco, deixem o local. Após buscar abrigo seguro, acionem as autoridades para avaliação. Se acontecer isso, continuar chovendo, a população ela deve ficar atenta mesmo e acompanhar o nível do rio, se ele está subindo muito, né? Aí acontece de fazer um acompanhamento, acionar o Corpo de Bombeiros 193, acionar a Defesa Civil do município também, caso seja necessária. E caso aconteça que a pessoa está acontecendo um risco muito grande ali dentro de casa, o que acontece? Verificar a situação, o nível da água, sair do local da casa, procurar um local seguro, porque se ficar no local, pode ser que aconteça alguma coisa mais grave, né? A gente sabe aí que o pessoal perde muita coisa nesse período, a gente fica muito solidário com isso mesmo, Corpo de Bombeiros, mas a gente está o quê? Priorizando vidas, né? A gente viu que nesse período aí a chuva foi intensa, mas graças a Deus não tivemos nenhuma perda de vida na cidade registrada até o momento, e a gente espera que continue assim, né? O telefone da Defesa Civil de Teoflotone é 33, que é o DDD, né? 988546946. Vou repetir para você anotar aí, ó. 988546946. O DDD é o 33, como eu já disse. É, quem quiser ajudar a campanha do Natal Solidário, pode entrar em contato pelo telefone. DDD 33987053531. Aí já é outro número, né, Jarão? Nós estamos falando de duas coisas num curto espaço de tempo. É isso, equipe? Eu entendi correto? O primeiro teu contato é para quem quiser ajudar aí, né? Aliás, fazer contato com a Defesa Civil. 9, é esse aí. 88546946. Vai falar com a Defesa Civil? É isso aí. Você quer ajudar na campanha do Natal Solidário? O número é esse aí. 33 9
8705-3531. Dizer para Teoflotone que nós somos junto, misturado e abençoado, né? Vitor Cuifo, Antônio Pesso nos representam aí nessa sucursal, nessa região maravilhosa que nos dá uma audiência incrível. Que Deus possa abençoar e fortalecer, né? Junto a gente vai conseguir sair dessa situação complicada. A chuva sempre cai, né? O problema das nossas cidades é um problema de gestão, de infraestrutura, né? Que a gente não pensa a cidade em termos de futuro. Aí a pessoa vai construindo de forma desordenada, né? Nas regiões ribeirinhas, nas áreas ribanceiras. E quem está falando isso para você é filho de um casal que, quando mudou para Valadares, foi morar na Pedreira, no Morro do Carapina. É, que conhece a realidade de perto, né? Eu sei o que eu estou falando, né? O problema de moradia que a gente tem nas nossas cidades, né? Aí vem a chuva, compromete tudo, né?